Não vai caber aqui no posto não, mas bora dormir aqui mesmo, hein? Dá nada. Petróleo tá de boa, né? Olha o ronco da bruta. Bora ficar atravessado aqui, amigão. Dá nada. Big the crowd, same pair threes for the whole tour. Trap phone in the iPhone 4. Still gotta do all my old chores. Still cop squares from the old. Salve galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Hoje aqui galera, primeira vez jogando aqui contra Trem Tank, né? Olha só que bacana aqui do conjuntão, cara. Ainda mais com essa Highline aqui, né? R480, se liga. Ficou show demais aqui o conjunto, cara. Você tá doido? E dessa vez aqui também com um mapinha diferenciado, né? Estamos aqui no mapinha norte do Brasil. Mais precisamente aqui no estado do Amazonas, né? E vamos estar saindo aqui de Balbina, galera. Pra Presidente Figueiredo, né? Olha só que bacana. Pegar aqui um trajeto não tão grande, mas com certeza vai estar bem top, né? Rodando aqui na 240. Botando aquela devida pressão, né? A viagem de hoje não vai ser tão longa, mas o trechinho vai ajudar muito. Por isso que eu acho que vai demorar um pouquinho, né? Olha só, vamos estar rodando aí apenas 185 km. Mas eu espero que vocês curtam a viagem de hoje, beleza? Aqui com esse conjunto muito qualificado. Se vocês gostarem, deixa aquele joinha, né? Fortalecer bastante o canal pra gente bater o milhão mais rápido possível. Falta super pouco, né? E assim que a gente bater essa meta, eu vou estar sorteando aí pra vocês o volante G27. Juntamente com a manoplinha aqui do Volvão, né? Volvão 6 marchas já adaptada. Só ligar no USB e já era, hein? E também comentem aí bastante, galerinha, o que vocês estão achando do vídeo, né? E também deixem sugestões para os próximos. Com qual que o meu devo estar rodando, qual carreta, né? Mapinha também, que seria interessante. Então conto com o apoio de vocês e tamo junto, hein? E antes de botar aquela pressão aqui, galerinha, aqui no mapinha norte do Brasil, né? Bora aqui pro salve pra quem comentou no último vídeo. Tem várias sugestões aqui, né? Só tenho a agradecer vocês aí mesmo, isso ajuda pra caramba. Bora aqui pro salves, né, galera? Um salve aqui pro Wanderson Souza, lá de Picos, Piauí, hein? Tamo junto. Um salve aqui também, né, pro BVB, Zói09. No caso vai sendo ali de BH, né? Pertinho aqui, só 200 km. Um salve aqui também, galerinha, pro Oligário, Minas Gerais, né? Um salve aqui também pro Oliver Santos, né? No caso aí de Sete Lagoas, Minas Gerais. Tamo junto. Pediu pra mandar um salve pra Brenda também, né? É isso aí, amigão. Um salve aqui também pro Matheus Araújo, galera. De Buritis, Rondônia, né? Rumo ao 1 milhão, é isso aí, logo menos. Mandar um salve aqui pro Dudu, de Cachoeirinha, Rio Grande do Sul também, né? Um salve aqui também pro Antônio Marcos, né? De Mutum, Mato Grosso. Tamo junto, amigão. Um salve aqui também pro Maquito. Pediu pra gravar com a Scania do Cabelo Batateiro, né? Já até gravei aí, amigão. Só conferir no canal, né? Já tem uns tempos aí, mas já tá gravado. Logo menos eu trago mais vídeos com ela aí, beleza? Também com o Baby Shark, né? Um salve também pro Natan Francisco. Um salve aqui pro Kiwi, né? O nome da conta tá esse daí. Pediu pra trazer um 11.3 no baú em homenagem ao vô dele, né? Se eu achar aqui algum mod nessa configuração, eu vou estar trazendo, beleza, amigão? E o último salve aqui do vídeo de hoje, galera, vai sendo aqui pro Rogério, ali do estado de Rondônia, né? E no caso ele vai sendo da cidade de Ji-Paraná. E é isso aí, galerinha. Obrigado aí pelo apoio de vocês nos comentários, beleza? Se o seu salve ainda não saiu aqui no vídeo, continue comentando aí que nos próximos sai. Infelizmente ou felizmente, né? Vai sendo aí muito salve pra pouco vídeo. Tô tendo que gravar mais vídeos aí pra acompanhar vocês aí no salve. E é isso aí então, galerinha. Continue comentando aí, beleza? E é isso aí, vamos que vamos, hein? Partiu botar pressão aqui no tritrem, amigão. Se liga só. Será que é bruto? Vai vendo. Tal do 30 metros, né? E simbora, vamos que vamos, hein? Partiu botar aquela pressão, amigão.
Baixei esse caninho aqui no canal do Magrão, né? E já esse pack aqui de bitrem tanque aqui eu baixei no canal do AM29. Os caras aí manjam pra caramba, hein? Então bora fortalecer também o canal dos caras, né? Daquela força ali que ajuda pra caramba. E será que vai passar aqui, amigão? Olha só, vai dar ruim, hein? Vai passar não. Tem que abrir mais a curva. E aí aqui, será que vai dar boa? Parecendo uma minhoca, hein? Esse câmbio meu aqui tá estragando, hein, galera? Não tá pegando as marchas direito, né? Demora, eu vou ter que providenciar outro, cara. Bora abrir aqui mais a curva pra ver se vai, né? Ver se passa ali de boa. E esse somzão aqui também, né, galerinha? Aqui do ronco dela, com o freio aqui a ar. No caso aí vai sendo do Rafa Souls, beleza? O link da compra tá na descrição do vídeo. Mod qualificado demais, hein? Curto pra caramba. E passou ali de boa, hein? Agora passou tranquilo, né? Passou até folgado lá atrás. Pegou o para-choque no chão, mas não dá nada. Olha o tamanho da criança também, né? Você tá doido. Esse ronco do Skyline aqui ficou show demais, hein? E vamos que vamos, amigão. Simbora. Lembrando que esse mapinha aqui norte do Brasil, galera, vai sendo um mapinha grátis, beleza? E já tá atualizado aí pra versão mais recente da TS2, né? Que foi a última agora, 1.38. E tem cidade pra caramba, hein, cara. Tem muita cidade aí legal, cara, que tá rodando. Então é só tá baixando aí, já era, hein. Tá botando aquela pressão aqui na TS2. E tá pesado aqui, amigão, se liga. 38 toneladas de diesel, né. Eu deixei um pouco ali naquela empresa onde estão construindo aí energia eólica, né. Aquelas de catavento. Quero ver se eu entrego também uma pá eólica aqui, hein, galera. O que vocês acham? Gravei até alguns dias aí atrás, né. Com a Skyline na R440 carregando ali uma pá eólica. Essa é uma carguinha sinistra, hein? Se vocês quiserem mais viagens com ela, deixem nos comentários, beleza? Seria bacana estar entregando um aqui, amigão. Cenário aqui muito qualificado, né? Seria show demais. Bora curtir aqui o ronco do motor da bruta. Cadê o pompom? Não dá pra fazer não. Simbora. Sai mais ou menos o pompom, né, cara? Não dá pra fazer exatamente igual. Tá do tritrem. Eu acho até esquisito, né, cara? Não tô muito acostumado com isso, não. Prefiro o bitrem e rodotrem mesmo. 3 carretinhos não curti, não, hein? Estradão de chão aqui agora, né? Chão batido. E temos aí 162 km pra rodar, hein, galera. A carga aqui tá pesada pro Scaninha, hein. Quarta reduzida. E vamos que vamos. Olha só, pedindo marcha. Baixando o caixa, né? Simbora. Tá pesado, hein, amigão? Segundona.
Cadê a potência do R480? Tá com os filtros todo entupido, né? Tá perdendo força. Será que baixa aqui no chão, galera? Olha só, praticamente raspando. Pesado pra caramba, hein? Você tá doido. Tá escurecendo aqui rápido, hein? Se liga. Seta aqui tá bugada, hein? Olha só. Liguei o alerta, né? Entendi, foi nada. Cascalhada tá como, amigão? Ativar aqui o freio motor, hein? Não tá acionando, não. Sem freio motor não dá, não, amigão. Tal do retarder também, né? Aí tá pesado, hein? Se liga. Se achar um postinho aí na frente, eu vou estar dormindo, hein, galera. Bora rodar aqui à noite não, amigão. Senão vamos levar a multa.
E a curvinha aqui, será que é fechada? Aqui vai ser uma represa no caso, né? Olha só que bacana. A pena tá à noite, né, cara? Senão a gente ia ver mais, com mais detalhes. O local aqui é show, hein? É, igual tivemos que baixar a caixa, hein, galera. Agora pesou de acordo. E o breu que tá aqui, se liga. Se apagar o farol aqui não vê nada, cara. Aqui tem que ser na paciência, hein? E o cliente já tá como? O cliente tá doido com a entrega lá já. Bola do menino postinho mesmo, hein? Não vai caber aqui no posto, não, mas bora dormir aqui mesmo, hein? Dá nada. Petróleo tá de boa, né? Olha o ronco da bruta. Bora ficar atravessado aqui, hein, amigão. Dá nada. Tem que desengatar aqui, senão não dorme, né? Não sei porque acontece esse bug às vezes. Agora foi, hein? Se liga. Acordamos aí 5 horas da manhã. Bora engatar de novo, né? Alguns packs de rebox dão esse bugzinho aí, mas não dá nada. É só desengatar que resolve o problema, né? Partiu descarregar, hein? Vamos que vamos. Cochilada aqui foi bruta. Bora deixar aqui meio aberto mesmo, né? Pra gente escutar o ronco maior.
Olha só como ficou aqui o conjunto. Até que ficou bom, né? Atrapalhou ninguém não, se liga. Ficou até legal. Você tá doido. Ali tem pressão. Simbora, hein, galerinha. Vamos que vamos. 250 aqui agora vai sendo que liga, hein. Bora levantar aqui a frente do cavalinho, né? Pra não pegar tanto para-choque. Pra gente rodar mais de boa, né? Asfaltinho aqui tá massa, hein? Tô curtindo. Sem faixa, sem acostamento. Tá bacana. Já bora descer aqui no embalo, né? Pra gente subir lá na frente, se liga. Só espero fazer a curva ali na frente. Simbora, amigão. Se liga só como subiu fácil. O malucote ficou com medo, hein? Presidente Figueiredo descoberta. E já estamos quase chegando aqui na entrega, né? Infelizmente, cara. Queria rodar mais que com o conjuntão, hein? Botamos pouca pressão. Aí já pra aguentar, hein? Pá. Chegando aqui no depósito aqui do diesel. Só ancorar ali agora e já era, hein, galera. Chegamos, bigão. Vintinho de experiência, nem tem como ir 60, né? Já sabe que é difícil.
Prontinho, tudo certo. Viajada deu boa, né, galera? Se bem que vai dar atrasado, pois tivemos que dormir, né? Não pode rodar aí à noite com 30 metros. Mas dá nada não, amigão, faz parte. Só agora entregar nosso tanque aí, né? O nosso diesel, na verdade. O tanque aí é nosso mesmo, hein? Aqui é patrão, amigão. Olha só, devido aqui ter dado entrega tarde, né? Perdemos aí 244 euros. Mas dá nada não, se liga só. Faturamos ainda 1.174, né? Vezes aí quase R$6. Tá valendo, hein? Fretezinho de apenas 185 km, né? Tá show de bola, hein, amigão? Só pegar nosso conjuntão vazio aqui agora e botar mais pressão aqui no mapinha norte do Brasil. Olha só que show, cara. Conjuntão filé demais, hein? Cê tá doido. Se vocês quiserem mais viagem com esse mesmo conjunto, né? Só que pra cidades diferentes aqui nesse mapinha, deixe nos comentários. Deixe aí também sugestões com desafios que eu devo estar fazendo aqui no ETS2, né? Que seria legal pra vocês estarem vendo. E quem gostou aí do vídeo, deixa aquele joinha, galerinha. Não esqueça de se inscrever no canal, né? De fazer parte da família. Bora ativar também essa notificação pra ficar ligado nos próximos vídeos, né? E logo menos aí 1 milhão de inscritos, hein? Falta super pouco, hein? E é isso aí, galera. Até o próximo vídeo aqui no canal. Falou, abraço.